Aí, minha rapaziada, começando um videozinho aí hoje, uma caçadinha. Olha o parceiro aí, ó. Chama. O bichinho tá aí. Suportezinho já instalado. Porta chumbinho caseiro que nós inventamos de novo. Tamo indo na caçada de rolinho aí, rapaziada. Olha o solzão como é que tá hoje, ó. Hoje tá quente, lindo. Agora é 9 horas. Vamos ver se nós matou uns 5 rolinhos ali pra fazer um frito e gravar um vídeo pra vocês aí, que o canal tá uns dias aí sem um vídeo de caça. Vamos gravar um hoje, né? Vamos ver se nós conseguimos pegar o frito e filmar uns abates pra vocês, se Deus quiser. Desde já peço a força de vocês aí no canal, rapaziada. Deixa o like, que ajuda demais. Se inscreva se você não for inscrito. Ajudar o canalzinho a crescer. Ativa o sininho para não perder nenhuma caçada. E compartilha o vídeo aí com a galera. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Eu vou começar a gravar só lá agora. Valeu. E até daqui a pouco. E rapaziada e moçada do canal, rapaziada, finalizando aí mais uma caçada. Tive que vir gravar um vídeo pra vocês, né? Já tô em casa, rapaziada, aí ó, minha casa é ali em cima, que é a casa do parceiro. Tá aí a bichinha de sempre. Isso aí, rapaziada, eu vou finalizando a caçada. A gente conseguiu fazer 3 disparos aí, eu filmei pra vocês, porém errei todos os 3, rapaziada. Eu vou mostrar a vocês uma coisa aqui que aconteceu, porque eu acho que foi por isso que eu errei. Ó, não sei se vai dar pra vocês pegar aí, ó. Tá vendo, rapaziada? A fibrazinha aí, ó, quebrou. Acho que foi isso, rapaziada. Fez eu errar os tiros. Ó, como é que tá? Eu dei mais uns 5 ou foi 6 disparos. Só que eu não filmei, né? Porque eu já prestei atenção que tava quebrado. Aí acreditei que era por isso que eu tava errando os tiros. Aí eu filmei, fiz os primeiros disparos aí, os 3 disparos que eu fiz, eu gravei e tava errando. Aí eu comecei a fazer outros disparos sem gravar, né? E continuei errando, errei mais 6, se eu não me engano. Aí foi a fibrazinha aí, ó, quebrou mesmo no meio, rapaziada, ó. É foda. Aí eu não gravei mais, né? Tô finalizando o vídeo. Parceiro Sniper já tá em casa, já ficou em casa. Eu já desci pra cá e tô finalizando o vídeo pra vocês aí também. Aí a bichinha de sempre, nas caçadas, né? Usada nas caçadas. Caçada de rolinha hoje deu fraca, rapaziada. Devido a isso aí, né? Não acertei um tiro. Como vocês viram aí, errei todos os 3 que eu gravei. E mais 6 por fora que eu não gravei. Errei também. Tentei regular, rapaziada, ela. Dei um tiro lá nos pés de pau ainda pra ver se eu consegui regular. Também não consegui regular. Acho que é porque a mira quebrou, né? Aí ficou fora da regulagem, não tô conseguindo mais. Já vou fazer o pedido de outra, chegando em casa ali, se Deus quiser. Vou fazer o pedido aí de outra fibrazinha aí, se Deus quiser, pra nós colocar e fazer outras caçadas aí, gravar mais caçada pra vocês. Chumbinho improvisado aí, rapaziada, que eu fiz, ó, pra vocês verem, ó. Tá improvisado, porta chumbinho. Chumbinho usado aí, o snipe. E é isso aí. Vamos desculpando aí as erradas, né? Os tiros errados e a caçada que deu fraco hoje novamente. Tava trabalhando aí, rapaziada. Como vocês viram o vídeo que eu postei aí, o último vídeo. Tava trabalhando aí. Tirei um tempinho hoje pra vir dar uma caçada aí, mas meu parceiro Sniper René aí. Mas, infelizmente, por nosso azar aconteceu isso aí, né? Quebrou a fibrazinha aí, nós não conseguiu pegar o frito, mas tá bom. O parceiro ainda matou umas 6, se eu não me engano, e errou uns tiros ainda lá também. Então é isso aí, rapaziada.
Vou subir ali no giro de casa, já vou agilizar para eu pedir outra fibrazinha aí. Vou ver quanto é que tá lá no Mercado Livre. Peço a vocês desde já, deixa o like aí para ajudar o canal a fortalecer, rapaziada. Estamos chegando aos 1.000 inscritos, graças a Deus, primeiramente. E segundamente a vocês aí que tá fortalecendo o canal, dando uma força. Deixando o like para nós, né? Se inscreva, rapaziada. Se você não for inscrito, se inscreva aí, deixe seu like que ajuda demais. Deixe seu comentário, o que é que você tá achando aí dos vídeos. Compartilhe o vídeo para quem gosta aí de caçar. E bora bater os 1.000zão aí, se Deus quiser, rapaziada. Primeiramente com fé nele. E segundamente com a ajuda de vocês aí, nós vamos chegar lá nos 1.000 inscritos, se Deus quiser. E a tendência é só subir, né? Melhorar cada vez mais. Com fé do cara lá de cima. E na força de cada um de vocês aí. Tamo junto, rapaziada. Olha o solzão como é que tá hoje. Um abraço aí pra vocês. Até a próxima caçada. Eu vou fazer a encomenda aí, o pedido, né? Vou ver se vai chegar. Chegar logo, não é? Nós coloca e faz mais uns vídeos. Se não chegar, rapaziada, eu for demorar pra chegar, eu vou ver se eu consigo regular ela, chegar em casa, pra gravar vídeo assim mesmo pra vocês. Valeu? Pra no canal não ficar sem vídeo, aí nós ver o que é que vai dar, né? É isso aí, tamo junto. Até a próxima caça daí, se Deus quiser. Fui caboclo disposto da mão grossa, todo tipo de luta eu enfrentei, broquei mato de foice, cultivei, cortei vara pra cerca e fiz palhoça. Na rotina de casa para a roça, com chinelo de couro em cada pé, a enxada de marca jacaré e o boi manso da canga do